E aí pessoal do meu canal, beleza? Eu tô aqui com mais um probleminha a ser resolvido. É o seguinte, a gente tá procurando o código desse aparelho aqui, ó, que é da Renault. Aí o que a gente fez? A gente tá baixando aqui o gerador de código, que é esse daqui, ó, gerador de código rádio Renault, pra poder ver qual é o código desse bicho aí, ó. Aí lá em cima do aparelho, aí você tem três códigos de barra. O do meio você vai ver essa letra, esses três últimos números aqui, ó. É Q420. Pronto, aí a gente vai tentar abrir aqui pelo gerador de código. Aqui, ó. Abrir. Pra poder botar o rádio aí pra funcionar. Foi trocada a bateria e ele ficou assim. Beleza. Vamos ver o que é que acontece aqui. E o detalhe é que cada rádio tem seu código aqui, né? É código diferente, senão aí qualquer um já... Deixa eu mexer aqui, daqui a pouco eu volto. Pronto, vamos lá, a gente vai aprender junto, ó. Tem aqui, ó, como usar. Toca nele. Aí aqui tem mostrando aqui, ó, mais ou menos como é. Tá vendo aqui? Aí tá pedindo pra abrir um vídeo aqui. Não vou descartar não, peraí. Pula. Pronto, é um vídeo mostrando. Eu acho que é no YouTube. E é chinês, ó. Ó a linguagem aqui, ó. Eu vou dar uma olhadinha aqui no vídeo e digo a vocês como é que aconteceu. Até a linguagem é diferente, ó. Vamos lá, pronto. Aqui, ó. Aqui tem escrito: digite aqui o pré-código. Aqui, ó, tá escrito, ó. É porque tá embaçado aqui, não vai dar pra... Deixa eu aumentar aqui. Pronto, aí, ó. Digite o pré-código. Vamos lá. Diz aí o pré-código. RTQ4... Não, é só o Q420. Q420. É, vamos lá. Deixa eu diminuir aqui. Q420. Obter código. Obter código. Parabéns, esse código... Não, parabéns, é esse código. Ó, tá aqui, ó, 9588. Vamos ver se é isso mesmo. Só com a ignição, né? Pega a chave aí. Não. Pronto. Tá dizendo que aqui 9548. 9 5 4 8. E agora segura aqui. Não, é 9588. Peraí. 8. Vamos ver se entra o código. Aê! Conseguimos! Beleza, pessoal? É isso aí, ó. Quem tá gostando, curte, comenta, compartilha. Principalmente se inscreve aí pra não perder. Aí, conseguimos mais um, tá vendo? Uma bronca. Valeu, tchau e até a próxima. Isso é Poulson Equipado.